tem dois caminhos para chegar no memorial. Subindo lá a Serra da Jurema ou por aqui. E tem essa subida, mas é aqui que tem o caminho da Via Sacra. E passa no Cruzeiro, né? Bora lá subir aqui. Subida pesada, viu? Aqui é a primeira Via Sacra, o primeiro ponto da Via Sacra em Cruzeiro. Primeira estação. Ali já tem a segunda estação. Na Semana Santa tem todo esse percurso aqui da Via Sacra. Terceira estação. E olha só a subida como é. Quarta estação. E tem os devotos que sobem aqui a pé. Quinta estação. Aqui tem o Cruzeiro. Aqui é o Cruzeiro. O morro aqui de cima. Ali já é a sexta estação da Via Sacra. E o memorial tá lá em cima. A gente vai subir até ali mais um pouco. Aqui. E aqui que tem toda a visão também aqui de Guarabira. Olha o Cruzeiro como é lindo. E essa aqui é a cidade de Guarabira. Bora lá agora ali no memorial. Chegamos no memorial Frei Damião. Aqui é todo espaço do memorial. Dia de domingo costuma estar lotado aqui. Hoje é feriado, dia de Nossa Senhora da Luz. Eu imaginava que ia ter bastante gente aqui hoje, mas está bem tranquilo. Espaço muito bonito. Vou subir ali no pé da estátua. Por aqui. Aqui tem mais um espaço. Ele conta toda a história dele aí. Frei Damião, ele foi um católico muito
atuante aqui na região Nordeste. Que ele já tinha 28 anos, com o hábito de capuchinho. Subi mais um degrau. São três andares até chegar no pé da estátua e tem sempre as historinhas aqui do Frei Damião, tá vendo? Ainda no tempo da fita cassete. Já lá o terno. E aqui já é o pé da estátua. Onde a gente tem uma visão total aqui de Guarabira. Aqui, ó. O pé, a bengala vai até lá em cima. Lá o cruzeiro onde eu parei lá. A capelinha. E aqui tem outro caminho que vem aqui, que sai no pé dessas antenas aí, que sobe a Serra da Jurema inteirinha, mas a estrada é bem mais. Não sei como é que tá, né? Faz tempo que eu passei por lá, mas a última vez que eu passei tinha muito buraco. Eu preferi vir por aqui, é mais alto, mas é por calçado. E aqui esse pátio, dia de domingo ou quando tem eventos aqui, lotado de gente ali onde tem aquele portão lá, é onde o pessoal fica com as lojinhas que vende lembrancinha, praça de alimentação, restaurante, tudo ali. E aqui dá pra gente ter uma boa visão de Guarabira. Aqui é a outra estrada que vem, passa ali, ó. Mas a subida é bem maior, mais longa, né, na verdade. Mas a estrada também é ruim. E aqui Guarabira. Aqui a capelinha. Bem pequenininha aqui a capela, tá vendo? Aqui onde tem as missas de domingo. E ali já é o memorial.
E onde conta toda a história do Frei Damião. Ele foi um frade muito atuante aqui na região Nordeste. Aqui já é a parte térrea. Aqui é a parte de lojinhas. Final de semana os comerciantes colocam as barraquinhas aqui, mas hoje está tudo vazia. Esse espaço não tinha, foi criado aí recentemente. Ficou bom porque fica todo mundo no mesmo. Fica mais organizado, né, na verdade. Fica bem mais tranquilo para todo mundo. Eita, mundão de meu Deus.